Enoch, dan is het goed, dan is het een roman, dan is het Turkmen, Amgune Bay, Mondi, Laman, Turkmen, ik denk, maar nunca, en dan pidden, papa, jonge mengo net Ami, Pipi, Pipi. Een grane kiet, ja, Ami, Pipi. En dan nunca me dan nege, oh ja, oh, ik ben in trabouw, celebon, mijn papa, maar oh, ik ben te liever. Mesor mi tabai con mi tela guerra ningún momento na kaya e no que dosi veda no que dosi mas a bom pa mi que motivo que soy me no que soy nombre no nombre mas a conocí quién bien que nombre Pachi Poli Poli vuelo de Lucio Poli Poli a la do sí Poli a la do te adune el nombre e non explica vos nunca di cola de nombre e non avisa nunca me vuelo a besa a mi este es una ayuda de mi nombre. De Babel, de Den Babel. De Den Babel. Sí. Más polita, tú vamos a ser religioso. Ah, bueno. De lo tal. Sí. Está muy experto, más a visitarme. Es Babel. Que a mí, con a mí, porque soy yo y poli. Somos lanta chiquito, fue mi abuelo. Hombre, entonces, esta gusta de esa Babel. De cuenta, jala bien, dame campeón. Entonces, tú comes. Es su corazón, está bueno para ayudar a Hopi. La nací en Abonero, pero ahora está chiquito, hay un problema, sí, ahora la acaba, nace, y me será bajo el corso. Ahora me quedo, se la queda un luna en el corso, acaba la bien Abonero, back, sí. La nací con De Gil. ¿Está en la mesa De Gil? Sí. Mucha, es tan bueno, mucha, nunca daña de un problema, quieto, pero es tranquilo, mes. Fecha que no la ando, mundo. Fecha que no se baila más, mundo. Está no estresa, mundo. Amigo, nego Felipe. Me han dicho. De norte, mas nós três tuchas. Nós três. A boa aqui, já. E minha noa que estava também muito feita em pão, e daqui a dois, três juana, traz sobe para nós aia. E também, nós estava também algo em nós também. Mas não depende de que dia estava tata. Então, já sempre, agora com noa que tem, botar já, porque tem um ambiente, mas nada foi slack. Mas é um ambiente leuk, nós com nós. Mas aqui me andei mané, chamo outra fo, tipo que os na angacina, mamagai. Tu via não está se ouvir a coto, que me amo neta roupa ser a coto. Sim. Essa pessoa me está, tem picop da coisa, busca traduna. Tô turma entra mané, dezembro, hora de Miss Aurora, e já mais bem busquei tempão. Metade seis, já mais bem busquei, gama, amo neta coisa, cante lá mão. Tô na suyu, amo chiquita queira, que agora passo busquei traduna, back. Passa bem e eu na missa espera mamãe não sabe bem porque todo dia sempre é tão bom já e nada de papi riba de pessoa nunca muito comido nunca é assim coisa né no bicho coisa de mala muito não sabe bem sali de novo é todo o meu amigo tu caminho passa Enoch amigo o meu amigo já. Pero no aquí tengo ahí buen corazón, sin ganas. Si vos me estés ayudando, no aquí te iba a ayudar. A mí con él no es una familia cerrada, pero ¿qué hora nos topa? No se queda por estar, no topa para estar la bien comprando comida para 10 minutos, no se siente una hora. Si estás ahí, está no aquí. Que me estés ayudando, no aquí te iba a ayudar, anytime. Yeah, me levanta con ese chiquito, me voy a bala de Estrella Junior, está muy con él. Ya, la grande aqui. Kasi tu ora tapi wami ora kita cuap apa ya si cuap kau ni office saya bala mama piska asini. Bayi bayi moni kau ni dah me? Si, bayi bayi moni kau ni umbia. Nasa kue iwana, si no bing kas, so si gen dia nasa bayi la manga nanti bayi piska kesena. Asa umbia ella kontami ekon amigo DJ, kau yang La Cruz, na bayi kue iwana deng Colombia. Pakom un iwana bula fepal, edela bayi bula pakue. Tá dentro do palo lá que dá pegar, era leira, e dita em leira, que aí foi barranca grande. Estamos sem sucupa com tudo, aspeta da. Está ele maneiro aqui por bula de engol, assim ela bula vai para coi, pela coi, e o ano assim. Tu viras lá sucupa, vai dar dentro do palo, o ano tá. Ah, é na hora da tour, vou ver se casi, tour weekend, missa, já domingo, missa. Gusta é, gusta vai missa. Meio, eu dimi, tá. Mas está tranquilo, está preocupado para pensar, nada estranho, o mundo está. Ele sabe que não é quieto, não é resto de dia,
contente a árvore, a se jogue, a se jogue. E gusta para gente estar contento, usa challenge um tiki. E tem coisa que te gusta ver muito? Su futebol. Esse aí tá estreito, foi chiquito o futebol. Corre, dame. E biguiça, tá bom, Atlético, já. Sim, eu tava tão bom futebolista, eu tava tão meio campo, meio meio field. Asa tem um tempo que tava treinador de estreia também. Amita, recordar nós aqui, riba e terreno que nós estamos para aqui. Aqui nós estamos com nós aqui, nós uma bala junto. É terreno aqui completo, estava tá, um terreno né, de um calque branco. Vai ter na seita já, tem é terreno de caminho com a hora que está é Cruyff Court ou Chiu Court. Então aqui nós estamos com uma bala junto. Aqui na minha casa, neta que não tem um palo de um palo grande assim aqui. Então é bom na nossa cinta, é bom na nossa reunião, é bom na nossa papel com quem sabe. Então depois nós estamos uma bala aqui riba. É, para a minha casa, um bom futebolista. Mas vai com jogo, né? Tempo é tão muita, 16 anos. A minha tem grande casa, não vai uma Copa Antiano. Aqui na nada, né? Mitaru é um junior, então mitaru é para grande. Ora, nós ali campeão guinana, primeiro viago, não vai com show. Nós ali campeão guinana, na fele, treino junto com o junior, treino junto com o grande, então agora vai com show na parte de passagem na fele, na de Rio de Busa. Então, me abriram contra Vicente Wang, estava tá, no treinador, me disse que me chamava Vicente Kem. Minha cama, é homem que então a passagem. Ele disse que não, então vai outro gaia, vai seu lugar. Minha vai até minha passagem, que quando ainda vai, andou. Minha tampouco ainda vai, só ele ama um ovo, o Vega, junto com o nome Mitar, de com o que nem como andiano. Então vai, então aqui na Enga, gol para não ganhar. Ele disse que a velha não tem o homem, ele disse que o bairro, né, passagem, que a minha mãe está bairro, né. Cuba 13, vamos passar junto com ele, de hoje não vai. Mas é, caso meia-noite, da 13 passagem de ambos para mim. Agora mais bem, não vai. Da Corsol não opera, 2-1, contra de. Já, Vitor Boys. Tem homem é gol, de um norte para nós. E outro nome, vamos ver, ele estava um bom futebolista, duro e para Cuba, bom. Quem foi esse homem? Com o Puporgana, não tinha vezes, se a menina. Tava arriba um charasson. Me tá guarda, tava arriba um charasson. Então, me tava da guardando, no aqui me solo chega cerca de mim, quarto para seis. Me tava da guardando na magazinerei. Tem me tá chete abati. Me disse, não aqui, tu ainda com sempre é trempando. Tem um copo passa de quando aqui chega ainda. Olha aí, mas vai assim aqui, mas chega na chão. Me disse, não, bom, nem me sinta na mesa de dominó. Mas ainda de vai pegar para a minha piedra. Mas agora, um ainda chega, me disse, está Brian, ofta quem chega, não disse, sim, não tem um helicóptero, vai buscar nós aqui. Tá bom? Agora, mas chega, não disse, o menor que perdi o mundo. Tá bom? Menor, agora, passou. Mi conosce no che Antonio mi avvisa, ma ne usa, ho bisogno un bel sali, però nel momento mi attende per l'elicottero, mi dice no, ora mi comincia a puntare, ma ne, bonda, ecco chi è bei mondi, ecco bei mondi, ecco pipi. A me è fatto il bau, 2 ore, a chi ti mi pai, beve mi coffee, parli per bau, non curare la cinta, vanno 3 ore, non è da passo, vanno curare, parli per il nord. Pitam, però impara, da bella l'ora, da spieta bene, mi pare, in carriera di metà e 4, noi. Di 8 mesi a gritarmi, Pipi, banco Iwana. Mi ha chiesto, sento, uacchi, di me pensa. Non so mai malato, cava, mondi. In Colombia, che è mondi grande, non so mai malato. Mi ha chiesto, pensa, però non mi sa, la ghena caia. E la babbia, insieme a me, e di come. E un amico di nostro. Non mi conviene trovare, ma Kiki, Prikichi. Non mi sono mai mondo, però, per me con Iwana, però, è bello, 3 via, nada.
Ele come banco, né? Ela me disse, meu pai é nosso pai. Então, é dia, tá, rico, lá passa, tá, passa, lá passa com esse suquete, su... sapato. Su sapato de monde, vai monde. Então, um cola bisame, então, nem pela que men la bel me bisame, se eta, eta bem back. Despeite aí, de noite, nossa tenda, gula perde. Tem minha querência, nossa bimana de... Crucho Bio, que nós estamos um tempo, Crucho Bio. Em Piedra Cruz? Já em Piedra Cruz, a Bahada e Pátio Pabó. E meu pensamento, aí não vim, pero lá sim que vim, bom, me põe treinado um pouco. E agora, lá com a caminha de Popec, Carpato, vim, minha uma vai de caminho, não lá acaba. Não vai um caminho com essa entrada na Popec, essa sala de merdia, vim com ele, com o Opiwan na minha sora. E aí, vai, bang. O bem, o treino da moda, pelo menos digo, né? Moendo seco, não tem iguana, né? Tem temporada, na que mês também. Iguana tem huevo. Né? Lugar seco, de iguana, do iguana para baixo, não meira, não larga, não. Ele come o velho bansali, no bem norte, que mostramos um neixo louro, um paliotopana. Então, no bem, o paliotopana apareceu aí de mim, eu mostrei lá, meu oi. E aí, nós dizemos, vamos lá com 2 anos para o Paribas aqui. No bairro não há, é um. Está caindo com o bairro, mas não é com o bairro, dele para não sair, foi muito, para não sair, é virar no escuro. Agora, mas sai, já que vai no norte, mas sai para o norte, não, não. Sai, cai no bairro, vai picar, querendo, e, tá, porque sigue cai na rã de monte, vem sai, recamina, já. Uma bolha bem back, e a picop, guardei nada, uma bolha bem back. Bolha vai picop, 3 bias, 4 bias acima, bem que nada. Para, e amei. Não aqui! Não aqui! Não aqui! Ainda tem um rechão de 4 bias, uma grita, uma dália de lá subia. Não aqui! Para um lado, não tem nenhum rechão, mas bolha vai, vira vai, picou, nada. E agora se me culpa a hiena com o crel, me diz, não, lá me vai para o pé. Não aqui, não mesmo, lá vai mundo mesmo. Passou pelo lugar que passa, tá, é dia, boy, me estava tá, guardando o trabalho, pela bem, cumpri com um trabalho para mim, qual estava, tá, não aqui estava, tá, roubo, bom, de las verac. Então, se não está, é mesmo, lá, é porta de espelho, no magazine, rei para mim. Então, me estava, tá, guardando, é que eu criba não aqui. Sim, me estava guardando, enquanto eu gribo não aqui. Então, assim é que eu ia bem, agora, me abelha tarde, não, merdia. Então, sou eu com o telefone. Então, sou eu de como, o tata não aqui de, e tá, passa bem na Lúcio, bem na tata Lúcio, vai a um par de trabalho, espera para o aparente, para bem bom cerca de bo, maneira na nossa palavra. Se eu não ia para o pé, mas é um buáquer, uma bicele, que eu ia passar e de como ele larga. E chama o diretor, o chefe todo de para o pé. Ele chama e digo, não, vai a polícia no meu pé. Agora, daí a polícia, me meu papi, não, eu digo, eu guardo, não está bem. Me dá para dar para dentro ainda, na hora de polícia. Telefone ali, não sou meia com o telefone. Me é um beveligem de Bopec. Com a visão que tinha um menino na porta aqui. Com a visão que eu com a Joana, com o seu sobrino. Então, nesse momento, ele não há. Ela queria guardar no auto. Ela mirando que hora da baita vira suco. Ela disse que não me importa para dar um mele para ajudar a busca. Nesse momento, ele me disse que. Ok, não se vai lá com o tem suficiente para não subir em Bopec. Tomei contato com o chefe de CDA, me expliquei o sucesso, me abel 2-3 colegas de Rincón, que está Lee Anthony, com Edson Messora, me dá uma de Rincón, para nós começar a vai de direção. No momento que nós chegamos a Bopec, nós saímos o tio de defunto, com Alta Felipe, nós vamos começar a papo com ele, ela explica nos um que outro, ela não se diga, né, bana é locati. Pena aí, tem carreira de metade, não é, bem aí, de noite.
Nós somos bem bobos, mas já tem mais chovendo dentro do mundo que plama a casa, mas o mundo que está cosco, o padrinho está dentro de dia à noite, sem luz grande. Eu vim em casa, estava no banheiro, estava começando a sair, depois eu dominou. Um primo de mim que está na Holanda, Junjun, Silberi, ele manda coisas para mim, sabe? Primo, tio Pipi com o nome do demônio, mas o nome é Pera. Acompanha, e ainda com o Kepa Fel, a mano com o meu outro primo, que está chamado Silito Melan. Eu digo, primo, não era bom saber, tu coisa ali bom. Me seguiu, me dominou na chão, parte para trás, mas tem lá, na bola, eu amo a bisa que tem, não há nada. Nossa, como saber, nervioso, de nada, nossa sala, qual tu bem que bom, né? Chega a polícia, o PN, de mané, Felipe, que é isso aí. Não se não pode entrar. Nosso canal de mundo vai, tanto cara bem, me dá atender essa pista com. Nossa, que vai mais norte. Nosso treino da parte de entrada de boca dessa linha, vai em direção de norte, se lá vai. Então, nós encontrei quantos minutos bacana onde ver. E disse, não, lá cana basta, mas cana basta para mim chegar para fora. Deus. Nós também com luz, com fast light, já está um tique, já a escuridão está começando a quebrar. Nós chegamos num momento, nós chegamos num dam. Então, agora, bom, ele aqui na sala, e tem 100% aqui na sala. Então, nesse momento, aí mirando, é hora. Nós buscamos o rato, mas já, nós não é nada, nós vamos com essa parede aí que está com a Iuana, reclamada com a banda. Na dinâmica, cara, dentro da direção de dam, vai ter por de Washington, bem back, mas nada, nós aqui da grita de mundo. Me abriu a chama e o chefe de dias me disse que nós somos daquele clã que eu vou pedir para o helicóptero. Verão o horário. Ele fez um esforço, ele veio me back, e me disse que ele vai ter na canta de água para ter conexão. Só não tem conexão. Espera, ele disse para mim, ok, o helicóptero está bem, mas que coordenação não me disse bem. Nesse momento, ele me disse, abri meu telefone, canta de água, trouxe para mim, e Google. Para mim é coordenado, para mim saca um print screen, manda para e manda para o piloto. Então, aí, endereço, é helicóptero abini, eu uso dois áudios de polícia, um parte para baixo dessa linha, um parte para riva, me avisa o chefe, avisa o piloto, qualquer luz blona, passa bem meio de dois luz blona, vai em direção norte, também em direção de Washington. Então, tá, aí, banda na busca da meseta. Então, não passa radar. So, e tio disse nós que não mira e que era dar. Então, aí não tem indicação que nós temos que buscar para o norte. Então, o helicóptero vem, lá busca. Depois, ela disse nós que, mirando o horário, que não tem que cambiar o piloto. Não tem que ter, não tem que ter show. Então, o chefe falou para mim que, já, disse a família não que não sabe se é máximo para a água. Não sabe o que nós podemos fazer regra para amanhã, trempando. Nós podemos bem, vou pegar a trove. Já. Não está por aí, não aqui. Agora nós dizemos que nós estamos em casa. Mas ainda trempando a trove. Mas podemos lá, ainda podemos me buscar. Nós estamos pregando a metade de 6 e meia. Para tudo aí, para nós chegar para trás de vou pegar 6 horas. Que é para nós sair solo. Então, assim nós começamos a buscar. Então, agora nós chegamos a parte e ainda não. Me avisaram que o robô, que a ave não se busca. Torreira também é um gol aqui. Que é menos tudo amigo, não se busca Enoch. Que vem de cora. Diz cora com nossa cana, me asa corta bem com lente polícia para ela a sua pessoa marca na palo. Mora com Bubai, tá chegando de Bimbek. Que vem de Torreira a Bimbek, na um central oposto, qual que está nessa linha. Tu ainda não tem mundo de plamata, ronde Enoch, pero já? Não sei, absolutamente não tem mundo de ouro, sim. Seguro, seguro. Ah, como é drone? Tá drone na pista? Agora lá manda um drone, então net, papai também, papai busca o drone, cai net, bande seu pick-up. E pick-up caminha lá. E na parede? Cai aqui, que me saca quebra lá, quebra, que é net, bande seu pick-up lá cai. Ok. Agora nós começamos a buscar a banda. Então na pista a mim também, passou a mim, quando você morre mais ou menos, então, me saca um da. Mais ou menos não que eu por trabalhar, então. Não sei buscar de campo, de essa linha. Mas você aqui que passa com a minha mãe, são nossas, não segundo. Amigo Felipe, meu irmão, amigo eu de Cedric, ando com Lipolis,
Kyo tunga i polis molina anto keke u par kyu per real. Pero no se kana na to na kana mucho duro dame. A mi ku nego pipi ai engi bai moni na diferente o cachon. Okay, ora no skada butin kana duro babu. Pasa de moni con ego ko tin punta na ku no se reconoce ora ku no se bin back. So ya mo na ka kana obi duro de moni boy. Vani butin kana butin ki pop ku na. No mira dos wara wara. Ta bulla den den irson di kamingeta. Então, não é romano, é eu dime, que a polícia que me chama em Rincona, não vai para buscar cero de brandar, sem vai para. O ama, a caminho me chama que mira é costa de burico, cabrito nem, ama sac, mira nestre, caminho é nogata, pero é quando vi sai vai aí não. Nossa curva aí riba passa na Cai Lúcio, tu vão por trás de nó aqui. Tá de como por tu por trás de dizi. Tu vai chegar por trás, vai. Isso é desse daí. Mas o... É bem, então vai buscar isso, vem cá, Sbeck. Sim, então agora chega, vai chegar por trás. É coisa estranha, sim, mas tem, não te quer. Então vai na vista, mira o leu, caminhando, mira o leu. Daí ele a captar, vista, ele não está aí, sim. Pero el capte bola, pero tiene un cosa Domenico, sí, no po capte. Y un sombra repete de esta Domenico. E cosa po capte. E medio misanosco. E na pasa pegar con no aqui dos pa 3 metros foi ban de no aqui, pero na no põe. Entonces era gai a dune un power, de que las joys, joy un mais de culo cosa que solía sin de e cosa. Pasó e mira cuti un nubia. Um deacon preto tapa no aqui com na passa pegar com ele com na nota aí. Mas pera, encontrar com mim. Cada vez que eu falo. Só mira a cabeça de cacho na cabeça. Só mira. Estranho, não, pessoal. A minha mãe ainda não sabe aí, não. E cacho na ita despegar com a minha palo não dá com a minha aí. Onde que era estranho, toco. Também é algo que tapa o ovo dentro da luz. Sim, estranho, é roupa estranha. Está tingo estranho. De como? A mim está flerto, mas não tem outra queira de comal. A mim sim queira de comal. E me tem medo, a mim. Me saco de comal. A mim aí é casa aqui, aqui tem um sapato, aí não tem um verano, vi? Um sobrinho de Michago, e esse é de Michago, de comer Lúcio. Como vai? Me diz, fodido, homem. Eu sonhei, tô, me disse, não sonhei, mas 3 horas que bebe, você me disse, 3 horas que se não é, a mim é o que é demônio. Então, eu orei, não sei o que, ele me disse, né, ela pinta o mapa, nunca é uma subida, e não vai atrás de Bopec. É uma pinta o mapa, e você não, aí na nóquita. E eu orei, eu digo, nós, vamos para trás de Bopec, para nós vai lá que nós saia nóquita. Então depois me diga, não, portanto não corre chega, lá de cá foi, não tínhamos dormir, portanto, portanto, não tinha vida mais, portanto, tem um que corre chega, que solo aqui, e digo, dá um rato lá dentro da câmara, vai vir back, e digo, até por uma moquita, e dei que preto foi ali, não aqui, lá dentro da câmara, vim back, neto, me diga, mesmo ganhar, o Martínez guardar, bora nós para fora de alto, e vamos sair, foi câmara, Martínez gritar, me para fora, não é Enoque. É uma bíblia nossa para dentro. A rua que não tem Enoque, a rua que ela é deiga em si, é por aqui, está fora de Enoque. Então, não é bíblia, mas hoje Martina grita para fora. Tiago, não é Enoque. A sua é assim, é o que eu acabei de dizer. Então, não é coisa de Deus, não é. Adriano, a notícia via de piloto que não tem algo parecido de um bode, um palo. Tu rende por baixo em direção aí, então nada mira o piloto, tá assim, um Snoop Dogg helicóptero delante. Então ele me dá agora com a família, um primo de Jay, estava dentro da vicinidade, ele mira o piloto, então ele vai em direção aí, e agora não encontrar ele e não. É helicóptero assim, lá, então não, a papa que a polícia não avisa com nós, nossa sala na carreira da PIN, mas a minha chega, onde é para mim, não sei o que tinha aqui para lá. Já já era um se aqui não aqui não aí vou contar precisa uma aqui não
não sei se ganhei dormir. Se o mão estava em casa, eu falo aqui. Aqui dentro. Mas até aqui bom, não. É braço de que estava em casa. Você está dormindo assim aqui? Sim, assim não quer dormir, é sua barriga. É abrir sua barriga? Sim. Mas está dormindo, é saco com a Iwana na dentro. Quando a Iwana tem? Como é? 3 Iwana lá dentro. Só está dormindo a cabeça para riba e bar lá está botando a cabeça para boa. Okay. Só nosso tapa fora. Nós vamos mirar o helicóptero, mas é estranho. Para um caminho, então me disse, eu estou brother de mim. O helicóptero para, mas é um caminho só de com. Então nós chamamos a polícia ali. Ela vai chamar para ter, para avisar, por belt. E man, o que eu passei com ele? Então agora, ela chama nada de radar a captar algo. Então não sei aqui, mas é a banda, sim, para mim, uau. Dar nossa sala na carreira corre bem e nossa chega que boa na net e gai abando for de e cabuia nossa cap drenta que tem na nossa ia promete que gai mesa abando nossa chega em nós que dormi que boa na subari lá estava da paribe na no tu repal na que tá mané dormi cara por boa mané reba é bad na no nossa chega em que boa na vi tem um sobrinho eu ensinava na Holanda e tá me tá de monte pelo ornanhe da corre bem seca de sal de monte corre bem me senta seca outro ene na pa foia ele corre se de com pi contento já me dá me virando com uma beira contento só mais federia só não nunca pensa nós é com larga outro demônio ele com da com braça me e tem com muita gente aqui brother. Eu não sei como é isso. Eu tenho como me. Pipi, não é Noki. Me digo, né, Junjum. Noki na vida. Eu tenho como me ser, Pipi. Está sempre contento, senhor? Sim, sim. Ane um coço, ane um saco foi de me carregando, pero para um rato só de espera, é que o bolo chega. Um outro assim, um ano, turma, me pedo ali, meu Deus. Pero me piora, me está de com, me piora. Os atrás, meu bolso, que tu vai? Que com tudo, me corre, meu Deus. Tem um coço, me empaca, me dê, me corro, corro, bro. Tem hora, me está aqui, está assim, largo, sem me por comer. Pensa ali, meu amor, só. Só, tá de com. Ela vai assim, só de com. Nós até na grita, na mimi, na papa bicha, com na Enoch. Ah, vira contento, só na querer pôr na grita. Enoch, tiramento, só Enoch, na Enoch. Pero, na Anhense, pero, me estrava de corção. Agora, não sa. Vai, e gaia pedir-me água, mas saca-me bote água, mando nele. Ela chupa arriba um, como num catuna assim, não. 3 viadas e 4 viadas, chupei mané de massa, lá mané água, lá mané com isso tosa. Ele não saca seu, não saca seu braço para a caminha tá a pegar. E aí corta seu flané, a bie, botei drone que bom. E na vez que isso pia daqui braço, pia daqui braço, nós viadas vamos. Subi essa carga na pia, não só botei a brancas, vou lá abrir caia assim daqui, mas não só vai para fora. E na, me rala atrás lá, e aí de guarda-costa, segui atender com ele na baixa água, a sua boca. O Wax está goli, ele mané goli um tique, aí na nossa sala vai fora. O helicóptero abateu essa linha. Tô na barra que cama, não me sou saquei, iria botar a cama, saquei, vai com ele no helicóptero. É um Wax, é melde, a cana vai, me sabe com o viador, é Blaiscap, alegria que lá é seu sobrinho. Lá cana vai, então, ela vem back, e digo comigo, até ter que abrir a parte aqui. Então era com minha mesa vai mirar não, me di, tá, aqui não está. Então é dia pelo menos a mais a norte, que meta um distância basta leu for de outro. Mas na tal da plama, mas coi na bota na se acaso com o sal e só me sabu a mulher sabe monitor, me tá bota o mar, me bicicleta, me que outro que me bota. Então, já em sal, mas
Or ene na sumane se ma bise ene na e anoche me jara soma anoche me bise na ma buta tres cape na un pale oliva na e nang pero na potrenta monde monde skur sumane se na bi me ka me na espera e algo auto bi anye parte pariba na e dus e persona tamen ku ahasi e melding ne momento e mi te kere ku ela confundi e camina ku ela sali ku te tres cabeza carpaccio nan e ku uiteindelijk e camina ku ela indicana nos ku heita di e nanang nos abini dus e se tu rol e tambe e posso obbi piano sai a pergunta di com melt camera ta assassina tanto pergunta na momento ku chiama polis panetamente e tipo di cos nan a che ndo ora che mi por place di e caso a che pereta tu pasbar aplicabel tur camina si nos meldkamer, wat is een goede doen aan onze collega's in de directie, niet zo'n goede papiano DJ, of niet een camina, maar cerca possible, of een descriptie, maar mio, maar cerca possible, nos no por hasi nos trabou di e maniera indica, of nos por hasi nos trabou, nos ta hasi, pero bota mira, ku uiteindelijk nos sabe busca totalmente un altro cammino, posso te seita e indicazione che tiene, vooral di un mondo così grande e sarà più gerecht, più dirigito, più mio. A mí aquí está extraño, pero según el mordé con la gente en su manta, esta tima no mordé en su manta, a mí sabe, que es extraño, sí. Ah, sí, está seguro, seguro, que todos mordé verán en su manta, sin estar yo por tres, me miran la verdad. Pero con la boca normal, verdad, si no, según hay un par de marquichinos, más extraño. ¿Tiene en su manta? No, me mordé en su manta, me dice, francamente, me mordé en su manta. Trae su cabeza, me mira un manto, un arco extraño en su cabeza. Ormai ero in ospedale, so, per me con una bambina con so, quando mi ero un mancio, tre su cargante qui, do, e poi si è poi si è sa che quello passa, per boia, a mattina, niente, attacca, tu hai con una, via, in viso, e suona quello, a un con una per boia, era un papi, altro per me, sa. Tengo un piccolo del mondo, ora un papi di biblicamente foi tempo de começo do mundo, já tem Jesus Biariba, não começo do mundo, tem Jesus Biariba, que tem bem, mas eu sabe que malu está assistindo. Passou Jesus, mas saca o diabo foi de curva de um monte de homem. Deus, a missita bisa. É um mistério, mas eu me quero ter manchus de um Vegas. É problema que o letra tem. Allora, posso me vai con me, come sa, vai in cueva, un camelia, gara di esso, che parte della cosa, in su man. E manchi. E manchi. Non mi sa, o braccio man. E te a die di me un anno entra a tari. Ma non qua, mi sei, a che da tre, che mi sei, pampa po, comalu, amo bin, bin cai di gara di comalu. Di comalu che ti sei? Ja, e se a Dio so, sa, che qua vai con me. Que eu acho que tem mais. Passou que é o que está na vida, é o mesmo que é para ser. Então, é que eu poderá ir, eu não tenho nem chance de pensar nada que é para ser. Ela vai que é secreto. A minha vida é doente, eu acho que não tem nada de buscar demônio, não vem demônio. Se eu tiver com a Iwana, vai com a Iwana, sai mais pronto, é possível, foi demônio. Passou, demônio tem seu horário, né? Com sua costa, e tem sua temporada, né? Que me anda, também quando a missa quaresma, la manco, quando assim, e monte também na mesma coisa. A mim, conselho, eu dou, né? Sunago, 30 monte, não 30 monte, na soce, 30 monte, com um companheiro do cubo. No cana, leu, laga, outro. A mim, não, a mim, não sa cana, laga, outro, ou leu, pero, não sa com nossa cana, de monte. Porta, outro, entra, vai com outro, na cana. Vou vai blendo, não sabe? Só que blendo por demônio, por demônio grande, a outra demônio aberto, muita sala e fácil para demônio, né? Eu tenho um ar bom, muita marca, mas eu tenho muita marca, mas eu me meto agora, me capo com machete, e agora, no defunto, passa, e disse, não,
E porque que outro é isso, marca fresco, fresco, tá, mas passa, não, não, essa é a hora de não seguir. Eu tu me outro com ele, o que é bem monte, cana, com mais cena, onde com não se. Não te quer, é amigo, tu com piaco de não. Não te quer. Ele me deu de palavras. Não te quer. Não, me sabe. Já, queira ter palavra grande, pero. Grande, não, assim, amigo, tem coisa que passa de monte. Deus, então, a largo, já, se como cresce. Quando a que passa, me disse, vai, tem que estranho. A mim está sentindo, a mim está ranha, lá me disse assim, a mim está ranha, mas é estranho, é coisa que passa não aqui, é sistema, passou bom, não mira nenhum, para segunda, está conta, que está palo, lá cai fez palo, para estar, com a mesa bem, para mim mira, leu, fez, foi o qual, que não está visa. Mas emocionalmente, está assim, algo, que me disse, a mim me disse, não, para o dia, para sentir, toca algo, não, disse, não, aqui não, amo a drume de e palo na aqui, usa Lúcio com a outra sente coisa mal mal me vou botar que aqui vou botar que ele copassa mas copassa com mal passa que homem que com mal assim 100% de com mal. Mamãe sente um fedrito no meu coração, só tem ainda e dolor. Entra bem fácil, não? Cada quando não cora, quando não queda coisa, você vai sentir dolor da maneira que você vai lá, tem dolor outra vez, sim? Isso vamos se confrontar e dolor, né? Já, pero entra fácil, não? Um pouco, Lúcio. Bueno, para mim, como de rabia, só. De rabia. De rabia, tem duelo também. Para mim. Duele, tem sim. A mim eu estou mais lá. Eu sou mais estima que está estima. Jesús, su mamá y su tata, nana vio a mí son ansia, es preocupación, lo cual que nos humanamente nos no por comprender fácil, y lo cual que hopi gente que ainda no por comprender, y con Jesús mi te único voz, y pide Jesús fuerza, sostene voz. E me está sumamente, me está admirando a vossa fé. Não está bem te aqui nada, e vossa pide, pastor, bem acompanhar a vós. E esse aí, de verdade, cada de vós, me está admirando tremendamente a confiança que vós apone de vosso Deus, de vosso Senhor. Ele é um Senhor que a passador de essa aqui, luna nos ruman, sossiego eterno, Enoch. Sossiego eterno. E pensa aí, nós está elevando uma oração especial, pe. Nos tata, cutana cielo, bonomber sea santificado, laga bo reino vinen a nos, bo voluntad sea sin atera como na cielo,
Dúnanos agua, nos pan de cada día. Y perdónanos nos debe. Mescos con nosotros perdónanos debedor. Y no hagamos caer en tentación, mas líbranos de mal. Bon Dios, vos a turcos, vos a de qué manera, en qué momento, en qué hora, vos a qué cosa sucede realmente. Dignado, bendiciona el lugar aquí y bendiciona, Señor, Tata Santo, Creador de creación aquí. Aleja, quita for di nani, for di nos, turcos que no está vivo. Permití que San Miguel, San Gabriel, San Rafael proteja tur están, cucanando nan que va a visitar vos creación. Panam por jaña dinan es salud, es paz, es bienestar, es prosperidad. Libra nan de tur malo, Señor, y fortifica nan dordivo palabra y presencia, y la haga vos bendición. Tata, queda cunan, ahora y para siempre. Amén. Dinabo Dios Todopoderoso, bendiciona el lugar aquí. Y nostur, presente. Duné, Señor, sosiego eterno. Duné, Señor, sosiego eterno. Duné, Señor, sosiego eterno. E alma di nos Román Enoch, para Dios su misericordia, eso se gana paz. Amén. Mamá María, fortifica y acompaña a vos. Ni que llama vos santur, danki pa a cooperar con nos pa bin pa wak na onda nosa perde, nos amigo, nos primo, nos rumán. Dengue lucha aquí, pero nunca mi que visa vos santur pa no entregar. Ela va nos delante, pero eta na un lugar ku eta wak nos, eta sigui guía nos, ribe bon caminda, ku siempre ela visa. Su última palabra que la dedica a Nangita Bisami, corda, viva na paz. Uno, tres. ¡No aquí! ¡No está Cuba! Precioso, no volte nunca más. Ay, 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 bonita, con nuestra compañía.
compartir en vida, la horizontal. Knock it!